É isso aí, rapaziada. Você que acompanha o trabalho aí, Emerson Braza, novamente na área aí. Queria agradecer a todos vocês aí que compram os meus materiais aí, a minha apostila. Sem esquecer de agradecer a todo o Brasil e a fora do Brasil também. Muita gente comprando aí fora do Brasil também. Pode comprar que eu mando pra você: cavaquinho, apostila, instrumentos musicais, guitarra, baixo, violão, o que quiser aí, cuíca, instrumentos de percussão, instrumentos de corda, beleza? É só entrar lá no site www.emersonbrasamusic.com.br. E você pode comprar e pagar em até 12 vezes no cartão, beleza, galera? Também tem a promoção de Natal e queria estar lembrando vocês aí que você comprando uma apostila por R$ 30, você concorre a um cavaquinho. Você comprando duas apostilas por R$ 60, você concorre a um cavaquinho e um banjo. E você comprando quatro apostilas por R$ 100, você vai concorrer a dois cavaquinhos e dois banjos, beleza, galera? Muito legal essa promoção aí. Também tem outra promoção que é o seguinte: você gravando um vídeo com um acompanhante do seu lado aí, você vai concorrer a um cavaquinho de Natal, que eu vou estar fazendo sorteio aí no dia 25 de dezembro. Eu vou estar fazendo sorteio aí de um cavaquinho e você pode ganhar, hein? É só você gravar o vídeo com um amigo do lado, falar sobre a minha loja, emersonbrasamusic.com.br, beleza? Falar da onde você é, o seu nome, sua cidade aí, que você já vai estar concorrendo a um cavaquinho de Natal. Coloca esse vídeo no YouTube e manda para mim o link para mim estar divulgando no Facebook aí. Beleza? Se você gostou desse vídeo aí, dá um curtir aí embaixo aí, compartilha esse vídeo aí para mais gente ficar conhecendo, mais galera, né, ficar conhecendo sobre o meu trabalho aí. Beleza? Agradeço a todos vocês que acompanham o meu trabalho, o meu material aí. E lembrando que tem a apostila nova também com 70 músicas cifradas na partitura, beleza? Muito fácil de tocar, facinho de aprender. Tá certo, galera? Então eu tô no aguardo da sua compra e do seu material. Valeu, valeu. Um abraço.